Oi pessoal, olha o solzinho da tarde. Eu peguei a máquina agora, o celular, né? E vim pra cá pra tirar umas fotos ali no meio daquelas palheiras ali, tá vendo? Mas, gente, eu me encabulei com umas patas que eu encontrei aqui. Vou mostrar pra vocês, espera aí. Olha aqui, pessoal, ó. Olha aqui, vocês acham que pata que é essa? De que é isso? Olha aqui essa daqui, ó, dá pra ver os três certinhos aqui, ó, ó, um, dois, três, tá vendo? Ó, olha aqui, que um bocado. Ali é a minha nora e a Rebeca e as crianças que estão vindo. Estão vindo, elas foram levar merenda lá na roça, né, pros pessoal lá, meu esposo e os outros que estão lá. Olha aqui, pessoal, ó. Gente, eu não sei se é da anta ou se é de onça. Mas se for onça, gente, olha o tamanho desse pé. Olha só. Olha aqui, ó, ó. Olha, esse daqui dá pra ver certinho lá, ó, ó. Os três, ó. Deixa eu ver mais. Ó, onde ela foi andando, ó, ó. Ó, tá vendo, ó. Aqui, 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 ó, e vai indo, mas tá complicado, viu? Olha lá o sol, gente, tá quase se pondo, bonito. Aqui tá mais duro, ó, então não afundou tanto, ó, dá pra ver que tem os três dedinhos, ó. Bom, pessoal, a minha nora falou pra mim que é de anta e não é de onça. Eu que tava preocupada. Mas também, né? Fazer o quê, né? Eu não sabia, né? E parece muito, né? As três pegadinhas parecem de onça, mas ela falou que é de anta. É, mas é isso aí. E agora, gente, a gente não está mais lá. A gente veio aqui, ó. Olha aqui que coisa mais linda, ó. Pé de piqui aqui perto. Vou mostrar pra vocês agora, de perto. Olha aqui, pessoal, o pezão de piqui aqui, ó. Pezão de piqui. Começa aqui, tá bom? Olha lá, ó. Ó. Olha o tamanho, gente, ó. Ó. Pena que eu não tenho drone, tá? Pra levar lá em cima. Pra vocês verem o tamanho dela. Lá, ó, parece dois braços abertos, ó. Que lindo. Deixa eu rodear aqui pra vocês verem. Rodear aqui. Ah, deve de dar o quê? Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu acho que umas seis pessoas para abraçar ela. Cinco? Eu acho, né? Sei lá. Mãe. Oi? Olha, pessoal. Ó, deste lado aqui agora. Ó. Que tá... Nossa, mas é muito alto, hein, Dani? Gente, demais. É alta demais. Quem que dá conta de subir nisso aí, hein? Olha aqui, deste lado, ó. Deste lado, tá? Vou vir deste lado agora. Olha lá, ó, ó. Gente, ela é bem alta. Aqui na câmera, aqui, parece que ela não é tão alta, mas ela é bem alta, viu? Pois é, olha só o tamanho. Deixa eu rodear mais aqui. Pra você ver, ó, que bonito lá o sol se pondo. Olha só. Olha, aqui eu aproximei mais, tá bom?
Olha lá quem está ali também, olha lá.